Salve, salve, galerinha, beleza? Tudo bem com vocês? Mapontes aqui na área, mano, chegando para trazer a localização da Ganvan no dia de hoje, dia 12 de janeiro, que eu tô gravando esse vídeo aqui, tá, maninho? Então, se você ainda não pegou a sua arma, o seu canhão elétrico aí, que é esse canhão aqui, ó, vou mostrar para vocês onde tá a localização de hoje. E essa, a Ganvan, ela vai estar alternando aí todos os dias, beleza? Então, na data de hoje, dia 12 de janeiro, que eu tô gravando esse vídeo, a localização dela vai estar bem aqui, ó. Deixa eu abrir aqui o mapa para vocês, tá? A gente vai estar indo para lá para mostrar para vocês. Ela vai estar aparecendo nessa área aqui, tá? Então, a gente vai pegar aqui nosso helicóptero aqui. Eu gosto de ir bastante com helicóptero. Então, vou pegar aqui logo aqui o meu Cossack, aqui meu Sparrow. Eu prefiro helicóptero, galera, porque eu acho que ele é mais rápido para se locomover, até mesmo mais rápido do que a Opressa, né? Então, por isso que eu gosto do Sparrow, beleza? Então, vamos indo para lá. E você, se não for inscrito, já se inscreve aí para você não perder as próximas localizações. Lembrando que as armas da Ganvan vão estar alternando, tá? Todo dia vai ter armas diferentes lá para você comprar, tá? Tanto a Railgun, como também a MW29, vai ter várias armas diferentes lá para você estar comprando, beleza? Então já se inscreve aí, deixa o like no vídeo aí, comenta qualquer coisa para estar engajando esse vídeo aqui com a galera, para a galera que não sabe, né, onde que está a localização diária. E todos os dias eu vou estar trazendo aí durante os próximos 30 dias a localização da Ganvan para vocês aí. Já apareceu ali, já surgiu ali o ícone, beleza? Então agora é só pousar aqui e amanhã eu vou estar trazendo, galera, tá, a nova localização da próxima Ganvan, tá? Então se inscreve aí e ativa o sininho aí para você ativar a localização, ativa o sininho aí para você não perder, beleza? Deixa eu pousar aqui. Eita, que eu pousei de qualquer jeito aqui. Perdi o helicóptero. Nossa, quase que eu dei ele na hélice ali. E aqui tá, mano, aqui ó, a Ganvan, tá? Vocês viram aí que apareceu o ícone. Então a localização dela é essa aqui, beleza? Ó, ela tá bem aqui, ó, tá? Você vê que o próximo é essa caveirinha aqui, ó, próximo ao Mata-Mata 11, beleza? Então é só você vir aqui, ó, e aqui você vai falar com esse senhor que tá aqui, muito educadamente, aperta o E. E aqui a gente vai ver as armas que tem hoje, tá? Disponível. Tem colete balístico, você tá comprando aqui. Tem armas arremessáveis, que são os coquetel, mira de proximidade, granada. Você pode estar comprando elas aqui também. E as armas a gente tem aqui, ó, faca, taco de beisebol, submetradora, lança, canhão elétrico, né? Eu já tenho, então não dá pra me comprar. É, rifle de precisão, revelador, no caso eu já tô com a minha também, já tenho todas as armas. Mas se você não tiver, então você vem aqui hoje, a localização dela é aqui, beleza? E essa arma, mano, é muito boa, velho, tá? Então ela vai estar aqui hoje, a localização é aqui, ó. Não dá de destruir ela. Então, pode ver que não dá. Só que lembra que aqui dentro, ó lá, tá vindo um carro ali, ó. E já surgiu ali também um outro evento ali pra mim. Tá aqui na frente aqui, ó, que é o evento Veículo de Exportações Exóticas. Mas primeiro eu vou detonar esse cara aqui só pra vocês verem o poder dessa arma, cara. Essa arma é muito apelona, mano. Lá vem, ó. Toma, já foi. Ela é muito apelona, mano. Eu já vou pegar o veículo de exportação exótica que tá aqui bem aqui pertinho. E já vou levar ele pra lá. Então, galerinha, já deixa aquele likezão pra fortalecer. Se inscreve aí no canal pra você não perder os próximos vídeos. E é isso. Valeu. Cadê o veículo? Ah, tá ali, ó. Cara, olha lá que veículo da hora, mano. Show de bola, hein? Uhul, ganhei o dia, hein? Olha lá. Aí, ó. Valeu, galerinha. Deixa o likezão aí. Foi. Valeu. Fui.